Tá aí aqui. Olha lá, rapaz. Pegou. Pegou, Marcão. Pegou, cara. E aí, ele vai. Marcão, o cabeçado, quer ver? Ah, eu não sei, eu tô à disposição dele. Vamos ver o que ele fala, né? Ai, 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 perdeu. Rapaz. Ah, mas quem vai pegar? Ai, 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 ai. Ele me derrubou. Ele me derrubou. A senhora tinha visto ele já alguma vez aqui? Não, primeira vez que eu vejo. Poxa, era uma senhora? Ficou aqui. Minha perna aqui, ó. Não, não, eu tenho que visitar a beleza aí. Quem não tem vergonha na cara. Eu tenho de ver quem não tem vergonha na cara. Agora enfrentar um bode na frente da penitenciária não é fácil, né, senhora? Cadê o homem? Prendeu? Não, não consigo. Ah, malandro. Vamos cansar os bode. Mais ou menos quieto. Vamos ver se ele vai continuar assim.